Pedrinho. Deu de graça, é contra-ataque do Friburguense. Toxia, um bolão pro Maicon. Tem liberdade pela ponta esquerda. Invadiu a grande área, bateu pro gol. Salvou o Lucão, a bola vai entrando. Tá lá! Friburguense. Na marca de 11 jogadores, etapa primeira de espetáculo em Moça Bonita. Numa arrancada fulminante pelo lado esquerdo, o Maicon tocou na saída do Deola. A bola ia morrendo no fundo do gol, o Lucão tentou cortar, mas não conseguiu. No fim das contas é gol do Frizão, que sai na frente da finalíssima da segundona. Maicon com a camisa número 8. Vibre como vibra a galera do Frizão, porque Maicon mexe. Mexe no placar da Rádio Fonte Rio agora. Friburguense. Tem um Maicon. América. Não tem nada. Sai jogando o Digão, arranca na velocidade ainda. Digão, Araruama em cima dele. Digão avançou e deu um bolão pro Ricardo. Vladimir falhou. Ricardo vai dividir com o Deola. Ganhou do goleiro. Vai marcar o segundo. Bateu pro gol aberto. Olha o gol do Toxia. Tá lá. Na marca de 13 jogados, etapa complementar de jogo aqui em Moça Bonita. Um gol japonês vai decidindo a segunda hora do Campeonato Carioca. No primeiro tempo ele perdeu, no segundo não teve jeito. Na jogada do Ricardo, aproveitando a falha da zaga, o cruzamento do Xia com o gol aberto, perna direita. Nenhuma chance para a defesa, que já estava batida. O Frizão dobra a vantagem. O Frizão está cada vez mais perto do título. Vibra, e como vibra a galera do Frizão, porque Toxia, camisa número 11, mexe. Mexe no placar da Rádio Fute Rio agora. Friburguense. 2. América. 0. Como... Vamos ver só a cobrança de falta. Vai Pedrinho, perna direita, bateu, colocado, golaço! América. Pedrinho, número 11, o artilheiro da segundona. O América está vivo no jogo. Na marca de 41 jogados. Numa cobrança de falta manual no ângulo do goleiro, que nada pode fazer. O Afonso até foi na bola, mas não achou nada. Falta um pro Mecão levar o jogo para os pênaltis. Vibre como vibra a galera americana, porque Pedrinho, camisa número 11, aos 41 minutos, mexe. Mexe no placar da Rádio Fute Rio agora. Tem 2. América. 1. Volta de ataque, mas não há tempo para mais nada. Fim de jogo em Moça Bonita. O Friburguense é campeão carioca da segunda divisão em 2019. O Frizão é campeão.